Nem toda partida marca o ponto final de um campeonato ou é decisiva como um mata-mata. Mas toda partida tem sua importância dentro de um certame. E muitas vezes também tem coisas inesperadas e divertidas. Acho que o mínimo que o torcedor espera hoje é ver um bom jogo, com muita ação e muitas oportunidades criadas. É o que a gente espera também. Olha, nenhuma torcida é tão apaixonada como a brasileira. E isso fica ainda mais claro aqui neste belo estádio da cidade de São Paulo. E para quem não percebeu, a ação já começou. Então, Mauro, quem você destaca para o jogo de hoje? Bruno Fernandes é outro cara que muda patamar de time e de seleção em que ele joga. Vertical, direto, inteligente, pisa na área, arma para os companheiros, é um jogador praticamente completo. Mergulhou! Caramba! Mergulhou bonito, mas a cabeçada foi para fora. Não dá para cobrar mais do cara, não é fácil acertar um peixinho como esse. A bateria aérea vai lá para dentro para tentar a cabeçada. Passe fora do prumo, hein? Dominou a bola, pode cruzar. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Sanches. Estão usando e abusando dos passes. Recebeu o passe. O Celtic concede mais um escanteio. Escanteio, é o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. E acaba arrumando a casa ali atrás. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Bola enfiada pelo meio da defesa. Sanches tentou o passe. Estava muito atento no lance. Fernandes! É agora! Gol! Ele marca e abre o placar para o time. Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. E o time sai na frente, 1 a 0. Agora é a hora que muitos jogadores tendem a perder o foco. O técnico certamente está atento e precisa botar o time com os pés no chão e a cabeça no lugar. Novamente, precisão impecável. O Hermoso. Saiu a bola. Smalling. O passe não foi bom. Mandou uma bola enfiada e o time parte em contra-ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Tomou e saiu na boa. Boa bola! Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. O Hermoso. Essa bola boa! Mandou um balão lá pra frente. Saiu a bola.
O Terrier. O juiz está marcando a falta. Sanchez. Terrier. O Haaland. Meteu ali pela esquerda. Neymar. Saiu pela lateral. A metida de bola para frente. Partiu para frente pela ponta esquerda. Lewandowski. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. O Bellingham. Metida de bola ali para o companheiro. Tá pensando agora o que fazer. Valência. Esticou a perna, desarmou o adversário. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bola enfiada entre a marcação. Chega no corpo e recupera. Abriu o jogo pela esquerda. Teremos um minuto de acréscimo. Bruno Fernandes. Ele mandou a bola para frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Acabou a primeira parte do jogo. Bom, com isso se encerra o primeiro tempo. Os dois lados tiveram chances e tenho certeza que os técnicos vão ter muita coisa a falar para os seus respectivos times sobre esse placar de 1 a 0. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Substituição em campo. Camisa 18. Vai começar outra vez. Pelo jogador. Eles precisam tentar ampliar o marcador no segundo tempo. Essa coisa de administrar o placar, sentar na vantagem, cozinhar o galo, pode acabar dando errado. Eu acho que cautela é bom. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. O goleiro respira aliviado. Essa passou perto, hein? O Hermoso. E ele fez mais um desarme. Van Dijk chega em cima e corta o passe. Este é Ramos. Tenta achar. Vem a batida! Vai entrar! Gol! Querem acabar com o jogo logo. Isso é que eu chamo de passe milimétrico. Um instante a mais e o cara estaria em impedimento. Foi na hora certa. Foi gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. E aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2 a 0 é um placar perigoso. Só se for perigoso para quem tá perdendo. Quem precisa de pelo menos dois para empatar, né? Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Neymar. Lewandowski. Cortou com a pontinha da chuteira.
Fez o lançamento para frente. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A intenção foi ótima, mas na prática... Cruzou, bola na área. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. 1.550 espectadores. É agora! Pode sair um gol de placa! O passe não foi bom. Abriu o jogo lá na direita. Já tomaram a bola de novo. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Teremos uma substituição. O Mantini. O cara acabou telegrafando o passe, né? Mas alguém sabe ainda o que é um telégrafo? Quem é acionado é Haaland. Recebe Neymar. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Boa bola, pode dar certo. Ela vem por cima. Abriu pela esquerda. A metida de bola. O Hermoso, com muita calma de novo. Tem muito espaço, a chance é boa. Abriu o jogo pela esquerda. Quem é acionado é Haaland. Ele viu uma boa opção na frente. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Foi direto pro gol. É gol! Gol! E o gol! Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Com esse gol, o time voltou para o jogo. Agora é tocar a bola com paciência e inteligência, porque pode dar ainda. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Opa, foi uma falta claríssima. Será que ele vai levar cartão? Não, não, o juiz prefere não mostrar o amarelo. O Celtic só tem mais uma cartada para tirar do banco. Será que o técnico vai usar? Simeone. Passe fora do prumo, hein? Fez o passe. Está em boa posição. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Desse jeito, não tem a menor chance de que esse resultado possa mudar. Recuar a bola em vez de atacar. O chute! Defesa fantástica! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Simmons. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Olha a bola! Bola para o mato, o jogo é de campeonato! Marquinhos. Foram indicados 4 minutos. A marcação se antecipa bem. O Simmons.
Deu ali um toque providencial na bola. O juiz ali já olhou para o relógio, hein? Será que vai terminar a partida? O passe não foi bom. Meteu ali pela esquerda. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Acabou o jogo. O Celtic conseguiu segurar o jogo até o final e não foi fácil. Podia ter terminado empatado, mas hoje não foi dia do adversário. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Fala, Milton. Página 3 aqui do tutorial. Tá difícil o jogo por dentro, abre pelas pontas. É isso. Tá aí, Milton, um time que conhece muito bem os seus pontos fortes e soube explorá-los. Parabéns pela vitória. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro. Já volto.